E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark. Hoje o vídeo de hoje tá monstro, porque hoje eu vou sair daqui depois que eu completar essa missão aqui de botar ele no nível máximo, galera. Tá nível 23, quase nível 24, nós vamos conseguir botar no nível máximo. E aí no próximo vídeo, galera, de Hungry Shark World, de repente mais tarde à noite, eu vou estar trazendo, comprando esse puta aqui, galera. Essa turma da loucura, valeu? Mas antes também eu gostaria muito de pedir o quê, galera? Postei mais cedo Hungry Dragon no canal. Tô voltando com a série começando do zero com vocês. Assiste lá, compartilha, baixa o jogo se você não joga, vem jogar com o Tubarão. Vamos todo mundo, um dá dica pro outro, galera. Um dá dica pro outro, quero ver geral. É, Dragon, Dragon, Dragon aí nos comentários, beleza? Então vambora, galera, vambora, vamos começar aqui a brincadeira aqui. E vamos que o couro vai comer agora, galera. O couro vai comer agora porque a gente tá com sangue nos olhos. Rapaziada, tô com a garganta zoadona, mano, zoadona mesmo. Pô, essa parada de frio, calor, tá acabando com tuba, galera, tá acabando com tuba. Mas vamos lá, vamos lá. Vamos pegando tudo que tem direito aqui, beleza, show de bola. A gente não pode ficar usando muito turbo dele, né, porque já viu, né. Caraca, moleque, o bichinho vai ficar full, malandro. O bichinho vai ficar full, beleza, show de bola. Isso aí, garoto. Pega o tubarão branco aqui. Ah, é, safado. Quer guerra? Quer guerra? Toma guerra. Beleza, show. Aqui tinha mais, hein, galera. Aqui tinha mais. Esse aqui eu gosto, cara, porque ele pega as bombas todinha pra gente, né. Ele pega as bombas todinha. Aquele mascotinho ali, ó. Já estamos com febre de ouro aqui, ó. Boa, boa. Pega tudo que tem direito aqui. Aí sim, malandro. Aí sim, gostei já. Fiz uma pontuaçãozinha legal, ó. Pega a baleinha dourada ali. Beleza, por causa do minho aqui, a boca dele é muito grande. Opa, subimos de nível. Subimos de nível. Só falta um nível agora, galera. Só falta um nível agora pra missão ser cumprida. Vambora. E eu quero... Pega ele, ó. Destrói ele, boa. Você finge que vai, mas não vai. E volta, né, ele pega e destrói ali, galera. Ele pega e destrói, beleza, show de bola. Letra aqui pra gente, ó, galera. Letra aqui pra gente. Vambora. Pega tudo aí, galera. Pega tudo aí. Beleza, show de bola. Tem que usar o turbo aqui, hein, galera. Tem que usar o turbo aqui, tá maneiro. Explode aí, treva. Explode, isso aí, ó. Explodir aí, ó. Boa, garoto. Vamos lá, vamos lá. Pega aqui, ó. Desce aqui, beleza. Foi nós que explodimos, não tem jeito. Aqui não tem jeito, né? Aqui a gente vai pegar tudo que tem direito aqui, porque a gente aqui é do mal. Vamos entrar aqui, ó. Aqui tem um cardumezinho, tem uma paradinha de ouro aqui, ó. Boa, pegar uma febre de ouro boa aqui, galera. Ó, ó, quanto recurso a gente tem aqui pra gente. Beleza, já detonamos geral, galera. Já detonamos geral aqui, ó. Sapecamos e travou aqui. Ah, não quer ir, né, seu puto. Não quer ir, né, às vezes dá umas travadinhas aqui, galera. Deixa eu ver aqui o mapa, galera. Vamos no mapa aqui, ó, tem a letra N ali. Tem dois caixotes ali, a letra N a gente não vai conseguir. Vai ter que dar a volta, tá. Vamos ver aqui, ó. Dois caixotes mais a letra N ali pra gente poder pegar, beleza? Então vambora, galera, vambora. Dois caixotes, tem um caixote pro lado de cá. Opa, aqui, ó. Só entrar aqui, galera. Só entrar aqui, pega esses putos aí. E pega esse caixote aqui, beleza. Show! Vambora. O turbinho dele é fraquíssimo, né, galera. Pega aí. Explode aí, Tré. Pô, tá demorando a explodir aí as paradas. Baú diário, tamo com três já. Boa, completando as missões. Pelo menos a gente vai completar as missões aqui, né, galera. Vambora aqui, ó. Caraca, ele não vai, cara. Ele não vai sem o turbo, né. Que isso, pega tudo aqui, ó, galera. Pega. Ih, não, esqueci que não pega essas paradas, malandro. O ruim dele é isso, né, galera. O ruim dele é isso. Não pega os bagulhetes aqui, ó, beleza. Show de bola, pega aqui, ó. Explode, explode ele, moleque. Vambora, missões. Vamos completar as missões aqui, galera. Vamos completar as missões aqui. Beleza, tem que descer aqui, ó, isso. Isso aí, ó. Ah, explodiu tudo, galera. Quando ele explode tudo é bom pra gente, né. Febre de ouro aí, ó, beleza, show. Febre de ouro, pega aí, ó. Ah, a correnteza tá ao contrário, cara. A correnteza tá ao contrário. Ah, meu Deus do céu. Vamos ver. É, a correnteza tá ao contrário, eu dei mole lá, tá, galera. Eu dei mole, era pra mim ter ido por lá. Beleza, show de bola. Só correnteza errada, malandro. Aí sim, vambora, galera. Vambora, tem que voltar lá, hein. Vamos voltar lá, já toma aqui, né. Não custa nada voltar lá. Caraca, já limpamos tudo aqui, rapaz. Vamos morrer, galera.
Cadê a comida, galera? Cadê a comida? Ah, salvou aqui, galera. Salvou aqui. Beleza, beleza, beleza. Show de bola. Vambora, galera. Vambora. Quebra tudo aí, ó. Quebra tudo aí, tuba. Desce aí, porra. O mascote não tá te ajudando, mano. Não tá ajudando. Não tá quebrando os bagulho, cara. Porra, tá muito lerdo. Na hora de comer, eles vão na frente, né? Beleza, beleza. Vambora aqui, ó. Show, show de bola. Tá vendo aí, ó? Na hora de comer, eles vão na febre, ó. Febre de ouro, galera. Febre de ouro. Vamos fazer, ó, megalodonte aí, ó. A gente não consegue pegar, mete o pé. Nem com a febre de ouro, só com a mega febre que a gente consegue pegar ele. Beleza, a mega febre já tá vindo, hein, galera. A mega febre já tá vindo aí, ó. Show. Falei pra vocês que a mega febre tava vindo. Mas eu não vou te pegar não, megalodonte. Eu vou ficar aqui, ó. Porque aqui, ó, o bicho pega, malandro. Aqui o bicho pega. Boa, garoto. Boa, passa pra lá. Vamos passar pra lá, pega os bombons aí, ó. Ai, agora ele destrói, safado, né? Agora que eu quero pegar a bomba, ele destrói. Olha lá, que pilantra, malandro. Eu vou tirar ele. Olha isso, galera. Show, show de bola. Ainda peguei um caixotinho aqui, ó. O quarto caixote do dia, galera. O quarto caixote do dia. Pega ela, pega ela. Chubou, garoto. Ó, olha lá, bomba lá, quase pegou o tuba lá. E ele quase que não destrói, né, galera. Quase que não destrói, beleza, show. Sobe aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. Pega aqui as paradas aqui, ó. Geminha pra gente, febre de ouro. Boa, garoto. Isso aí, rapaziada. Isso aí, ó. Sobe pra cá. Ih, reciclador tá cheio, galera. Reciclador tá cheio. Letra H aqui pra gente aqui, ó. Pegamos a segunda letra só agora, galera. Pegamos a segunda letra agora. Que isso? Pega esse tubarão branco aqui, ó. Beleza, pega ouro. Ouro é bom, né? Vambora. Sobe, tuba. Aqui tem mais pra gente aqui, ó. Ô, moleque. Quebramos, quebramos, quebramos. Isso aí, garoto. Vambora. Ih, rapá. Desce aí, ó. Pega o tubarão branco aqui, ó. Vambora, quebra aí, ó. Isso aí, ó. Isso, garoto. Isso aí, ó. Sabia que tinha outro caixote aqui, ó. Cumprimos uma missão aqui. Beleza. A missão das letras eu não vou buscar, galera, porque tá muito tarde, tá muito distante. Outro dia eu busco a missão das letras. O megalodonte querendo pegar a gente, tá vendo aí, safado? Passa aqui que eu quero ver. Passa aqui que eu quero ver. Seu tamanho não deixa, né, seu puto? Seu tamanho não deixa, né? Vamos quebrar aqui as paradas aqui, ó. Que aqui em cima tem uns bagulhete aqui, ó. Boa, isso aí, garoto. Pega tudo aqui, ó. Deixar nada aqui. A gente tem que limpar todos os setores aqui do mapa, galera. Vamos lá, vamos lá. Desce. Tem que ficar apertando aqui pra descer, né? É brincadeira não, hein? Aí sim, hein? Turbinho é esse, malandro. Vambora, desce aqui, ó. Boa, garoto. Pega eles por trás. Sempre eu vou pelo outro lado, né? Dessa vez eu fiz a parada diferente aqui, ó. Boa. Fiz uma parada diferente aqui. Vambora, tamo com febre de ouro, beleza. Quebra aí, ó, tuba. Quebra aí, ó. Aqui tem um submarino boladão. Mas nós vamos aqui embaixo aqui, galera. Nós vamos aqui embaixo aqui, ó. Ô, alcançamos o nível máximo. Missão dada, missão cumprida. Quase que a gente não consegue, hein, galera. Olha aí o tempo. Quem tá jogando aqui, ó. 7 minutos já de gameplay, malandro. 7 minutos. Indo pra 18 minutos de gameplay aí. Quase que a gente não consegue nível máximo aí. Boa, garoto. Boa, febre de ouro aí, tuba. Pega geral, pega geral. Deixa passar nada, mano. Deixa passar nada. Porque aqui a gente é mito, malandro. Ih, pega os tubarões boladão aí, ó. Boa, garoto. Boa. Aí sim, mais um tubarão no nível máximo, malandro. Mais um no nível máximo. Isso aí, garoto. A gente tem que subir, hein, galera. Vambora. Vamos utilizar o propulsor aí, ó. Vai. Caraca, moleque. Explode ele. Explode ele, turma. Explode ele. Moleque. Explode esses putos, malandro. Que agarrada aqui, ó. Beleza, show. Show. Vamos por cima, vamos por cima, tu. Vamos por cima que a gente é brabo. É, quebra aí que a gente vai morrer, galera. Senão a gente vai morrer aqui, ó. Beleza, show. Pega o tubarão branco aí, beleza. Vambora, rapaziada. Vambora, rapaziada. Dinheirinho é bom. Beleza.
Passa aí, Turba. Caralho, eu morri feio, mané. Não consegui passar ali. É, rapaziada. Olha isso, moleque. Olha isso. 99, vai. 100. Caraca, novos tubarões desbloqueados, galera. Novos tubarões desbloqueados. Vamos ver aqui. Olha isso, rapaziada. Vamos ver aqui, ó. Porque tem as propagandas, né, cara? Eu não quero deixar no vídeo as propagandas. Caraca, malandro. Desbloqueamos ele, malandro. Desbloqueamos ele. Show de bola, galera. Show de bola. Vamos lá, rapaziada. Vamos lá. 200k de ouro. Então fica esperto aí. Vou tentar trazer hoje à noite esse vídeo, valeu? Conto muito com o apoio de vocês. Tamo junto, galera. Abração. Fui!